Aqui está as compras, gente. Um quilo tem 942 gramas de panceta. Que delícia, ó. R$22. Vamos ver. Isso é pra gente assar agora. E aqui tem linguiça toscana. Tem 1,246 kg, R$21. E a famosa tulipa, que eu amo. R$45 de tulipa, gente. Saiu R$22 o quilo, saiu caro, né? Por causa do feriado, tá cheio de gente na chácara. Não ia sair mais barato. Às vezes consegue pôr um preço melhor, né? Então tá aqui. É, tem 2,84 kg de tulipa. Aí eu comprei cebola, né? E tem mais coisa, deixa eu pegar. Aí compramos, gente, coca, né? Fanta, alface, uma doriana e a cebola. Então tá aqui as nossas compras. Deu R$152, gente, o nosso almoço de domingo, tá? Então tá aí, vamos lá. Eu vou começar a montar as coisas aqui pra fazer o nosso churrasco. Aí depois eu faço o vídeo pra vocês, tá? Esqueci da farofa, gente. Meu sogro pegou uma farofa também. E eu peguei também mais isso aqui, ó. Uma pasta, né, pra limpar, lavar a louça, dar brilho nas panelas. Então é isso aí, gente. Bastante coisa, né? Por R$152. Ai, ainda tem mais. Eu ganhei um chocolate do meu marido, que eu não ganhei ovo da Páscoa de ninguém. Então aí, ó, meu marido lembrou de mim. Então tá aqui, gente. As nossas compras estão aqui. R$152. Aí meu marido falou que ele já me deu o presente da Páscoa antecipada. É verdade, gente. Eu já ganhei. Ai, eu nem sabia, amor. Viu, gente? Eu já ganhei o presente antecipado, que eu tinha esquecido, o marido já tinha dado. Meu marido é muito fofo, eu amo ele.